Fala pessoal, tudo bem? Sejam muito bem-vindas, muito bem-vindos a mais um vídeo do Escola Online. Eu sou o professor Gabriel e quero ajudá-los na resolução das atividades do volume 3, semana 1. O tema da aula de hoje: Teoria Política de Platão e Aristóteles. Pessoal, antes de começarmos, como sempre, peço para vocês darem uma olhadinha nas nossas redes sociais, se inscrevam no canal, aperta o sininho, que vai dar tudo certo. Bora lá! Pessoal, teoria política de Platão e de Aristóteles. Bom, para começar, Platão e Aristóteles são filósofos gregos da antiguidade e que realizaram várias reflexões sobre vários assuntos dentro da política, né? Nós temos, por exemplo, Platão nos seus ataques à democracia. Nós temos, ao mesmo tempo, Aristóteles com uma teoria política que envolve a natureza humana como de alguém que precisa fazer parte dessas comunidades e interagir politicamente, faz parte da realização da nossa natureza e individuos, né? Então, são ideias filosóficas muito interessantes que reúnem alguns conceitos da ética aos conceitos da política. Bom, pessoal, vamos dar uma olhadinha nos exercícios e aí a gente vai aprendendo nos conformes, pode ser? Exercício número 1, atividade número 1. Analise o excerto seguinte. Não menos estranho seria fazer do homem feliz um solitário, pois ninguém escolheria a posse do mundo inteiro sob a condição de viver só. Já que o homem é um ser político e está em sua natureza o viver em sociedade. Por isso mesmo, o homem bom viverá em companhia de outros, visto possuir ele as coisas que são boas por natureza. Então, reparem aqui, pessoal. Primeiro, a gente tem a defesa do ser humano como um animal político, um animal social, e ao mesmo tempo a defesa de que o ser humano somente consegue atingir a sua felicidade de fato, né, com uma convivência social. A felicidade do ser humano muitas vezes vai estar atrelada a essa convivência social. Até porque, se a gente for parar para pensar, uma parte das coisas que nos faz feliz é a realização dos nossos talentos, pensando no pessoal das Olimpíadas, por exemplo. Pois é. Então, dentro dessa realização dos nossos talentos está, né, essa realização de talentos socialmente, né, coletivamente. Ok? Muitos dos talentos que a gente tem só fazem sentido, né, quando a gente os apresenta e usa-os para poder melhorar a nossa realidade. Enfim. A partir do excerto acima, explique por que, para Aristóteles, o ser humano é um animal político. Bom, o excerto ali é bem direto quanto a isso, né, pessoal? Então eu trago para vocês algumas ideiazinhas que você pode agregar na sua resposta. Primeiro ponto. Segundo ele, no texto, é da natureza humana a convivência social. O ser humano não se realiza em sua totalidade na solidão, né? Então, muitas das nossas virtudes morais, virtudes ali intelectuais, elas se realizam de fato, né, dentro do coletivo, como a gente comentou. Então, o exercício das virtudes e potenciais está ligado à sua plena felicidade. Ou seja, pessoal, realizar os talentos com os quais você nasceu e a natureza te colocou à disposição, realizar isso é um ato que pode gerar uma eudaimonia, uma felicidade. E sendo muitos desses talentos, talentos que de alguma maneira impactam no social, faz todo sentido, né, nós sermos animais sociais e animais, portanto, também críticos. Dentro da realização da felicidade das pessoas está a participação na política, né? Inclusive, muitas virtudes do ser humano podem se realizar dentro do exercício político, por exemplo, uma virtude da justiça, né? Um indivíduo justo. Um indivíduo que de fato saiba o que é justiça e que de fato seja justo pode, né, auxiliar no governo da cidade. Faz sentido? Atividade 2, pessoal. Leia a tirinha e o texto a seguir.
Dá uma olhadinha na tirinha primeiro. Por que as pessoas em diferentes países com diferentes crenças não podem todas viver juntas em paz? Elas se recusam a ouvir sobre o que é bom para elas. Quem diria, quem iria dizer para elas o que é bom para elas? E aí o Agar diz: eu. Agora vamos para o texto do Platão. Exercita-te primeiro, caro amigo, e aprende o que é preciso conhecer para iniciares na política. Antes não. Então, primeiro precisamos adquirir virtude. Tu ou quem quer que se disponha a governar ou a administrar, não só a sua pessoa e seus interesses particulares, como a cidade e as coisas a ela pertinentes. Assim, o que precisas alcançar não é o poder absoluto para fazeres o que bem entenderes contigo ou com a cidade, porém justiça e sabedoria. Então, pessoal, repara aí que o Platão está dizendo, né, se aproxima até um certo ponto do que o Aristóteles diz, né, ou as virtudes como a justiça, que eu até mencionei no exemplo passado, são fundamentais ao exercício do poder. Quando você está administrando algo além da sua própria vida, tem muita coisa em jogo, vida dos outros, de homens, mulheres, crianças, idosos. Então, ter sabedoria, ter justiça, né, obter essas virtudes é algo, segundo Platão, essencial para exercer o poder político. Então, ó, a partir desse conhecimento acerca da teoria política de Platão, explique por que, para Platão, apenas o filósofo é capaz de governar com justiça. Bom, pensa um pouquinho comigo. Filósofo é aquele que ama a sabedoria, aquele que busca a sabedoria. E sendo uma pessoa que busca a sabedoria chamada de filósofo, e as sabedorias disponíveis várias, como bondade, coragem, sabedoria sobre o mundo natural, então fica bem evidente, né, pessoal? Um filósofo curioso feito é, sabendo que a justiça, apreendendo ali as várias virtudes, ele tem condição de governar da maneira mais plena possível. Então, como é que você pode colocar isso numa resposta? Por exemplo, ao buscar a verdade, as virtudes, o filósofo, em sua vocação natural, pode governar com justiça. Para Platão, o filósofo ama o conhecimento, e em sua busca pela temperança, coragem e sabedoria está o entendimento sobre a justiça. Né? Então, assim, simplificando, o filósofo, sendo um curioso, sendo um amante do saber, ele tem condições de governar com coragem, com sabedoria, entendendo o que é justiça. Pô? Atividade número 3. Vamos lá, questãozinha de marcar. Mas escuta a ver se eu digo bem. Também é Platão, viu? O princípio que de entrada estabelecemos que devia observar-se em todas as circunstâncias. Quando fundamos a cidade, esse princípio é, segundo me parece, ou ele, ou uma de suas formas, a justiça. Ora, nós estabelecemos, segundo suponho, e repeti-lo muitas vezes, se bem te lembras, que cada um deve ocupar-se de uma função na cidade, aquela para a qual a sua natureza é mais adequada. Então, pessoal, o Platão não propõe somente reflexões relativas às qualidades do governante e de um bom governo, mas também ele nos oferece uma maneira de entender a organização da sociedade. Para ele, a gente poderia dividir a sociedade em classes conforme a sua natureza, conforme o seu talento. Então, trabalhadores trabalhem. Indivíduos mais corajosos e mais afeitos à violência que lutem, e os indivíduos mais intelectuais, os filósofos, que governem. Com base no texto e nos conhecimentos sobre a concepção platônica de justiça na cidade ideal, assinale a alternativa correta. Letra A. Para Platão, a cidade ideal é a cidade justa, ou seja, a que respeita o princípio de igualdade natural entre todos os seres humanos, concedendo a todos os mesmos direitos perante a lei. B.
Platão defende que a democracia é fundamento essencial para a justiça, uma vez que permite a todos os cidadãos o exercício do direito de poder. Não, Platão critica a democracia. Então, a B certamente não é. A letra também não. Mas vamos em frente. Na cidade ideal platônica, a justiça é o resultado natural das ações de cada indivíduo na perseguição dos seus interesses pessoais, desde que esses interesses também contribuam para o bem comum. Letra D. Para Platão, a formação de uma cidade justa só é possível se cada cidadão executar da melhor maneira possível a sua função própria, ou seja, se cada um fizer bem aquilo que lhe compete, segundo as suas aptidões. Então, justiça tem a ver com isso, né? Dá a quem merece o que se merece. Então, se você, com a sua natureza e o seu talento, é mais afeito a certa função, justiça é que você faça essa função. Por isso, pessoal, eu marcaria a letra D. Fez sentido? Galerinha, então, por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado e aprendido alguma coisa. Estamos aí. Se você gostou, deixa uma curtida, deixa ali um biscoito e a gente se vê na próxima. Um abraço, valeu!